Uma doença. Doença? Ai, tá, meu Deus. Parece. Sim. Um tempo. É pela. Está muito tarde. Quer dizer, conversar. Vem conversar. Brincadeiras. Acho que agora tenho que fazer com a gente. Por causa da Eu não posso tirar para o rio e estou a ressaltar até mais coisas. Ah, tu achas que é outro? Mas não. Mas vais ir para a Sanita. Quem faz? É para não. Ninguém ver. Hã? Eu estou mais Isso é meu. Isso é uma bardajão, mano. Eu só não se pode. Assim estás a fazer efeito contrário, não se pode tirar assim. Porquê? Mas fazes na cena. Ela é como faz sempre, como gosto de fazer. Ela é como vou, faz sempre. É. Depois faz outro para fora e faz assim. Da minha mente. Só falo bolsos. Giletes. Sexo. Da minha mente. Não sei que voltas é que deu. Já nem estava aqui, vai lá. Já estava no tecido. Esqueço-me, já estou falando outra vez, eu já ia falando bem eu. Porque o Marco também não me lembro que é estúpido. Não gostei, não. Deve ser muito cantando a música. Thank you.
E lá você, você dorme na rua sem gente. Há vezes. Toda a gente dorme na rua e não somos gente. Dormi na rua porque não estava a fazer birra nenhuma, sou de minha mãe. Estava a pôr barulho lá dentro, vai dar luz. Não foi porque não sei. Estava a ver a quentinha. Estava bem quente, a suar e tudo. Estava a ver como se fosse por cima. Quando eu te fui ver de manhã, não estava estupada. Thank you.